Olá a todos, Astronauta de Boteco, mais um conteúdo importante para vocês, pessoal. Tem muita gente me procurando, não só de agora, isso daí é uma coisa já corriqueira, já de tempo. O pessoal me procura para saber: ó, me ofereceram uma impressora laser assim assado, por tantos reais, tu acha que vale a pena? Será que compensa? Devo comprar? Tu faz uma revisão? O que que você me cobra para fazer isso? E aí surgem várias dúvidas na cabeça do cliente que vem até mim, entende, em prol disso aí, né? Porque todo mundo quer poupar um troquinho. Querendo ou não, né, podendo, a gente popa um troquinho. Pessoal, eu já fiz a manutenção, especialmente eu vou falar desse modelo aqui hoje, tá? É a LaserJet M1132MFP da HP. Uma máquina que eu considero uma das melhorzinhas, no caso, dessas máquinas comum. Eu, na minha bancada aqui, para datasheet, componente e coisa, eu tenho essa 1020 aqui, que é pequenininha. Na verdade, seria só a parte de baixo dessa aqui, né? Tem até o modelinho da 1020 na cor preta, inclusive, né? Mas não é o caso. Pessoal, a primeira coisa que vocês têm em mente é tipo assim, ó, é usado? É usado. Tá, beleza. Quanto tá pedindo? Valor X. Tá, esse valor X você pega e compara com o valor do novo. Comparou com o valor do novo, tá? Vem mais um fator. Ah, mas é que daí tá em conta, porque daí eu tô pagando 25% do que seria o valor de novo. Beleza, show, vale a pena, né? Vamos correr pro abraço, como se diz. Tá? Essas aqui já foi as últimas impressões, né? Não tem por que mais mexendo. Fiz um monte de teste aqui, né? Tem um monte de folha de teste ali. Pessoal, aqui vem a cereja do bolo, ó. Aqui estão todas as informações que a gente precisa, as mais importantes, né? Que eu sempre imprimo, no caso, de todas as máquinas que eu pego, eu sempre, né, deixo bem específico, no caso, para o cliente. Essa de trás aqui não tem tanta importância. Agora, essa da frente aqui, pessoal, vamos chegar lá, ó. Vou explicar para vocês, ó. Uma máquina desse padrão, 51.264 páginas impressas, ó. Total de páginas impressas, ó. Ó, 51.264 páginas. Isso aqui é muita coisa, tá, pessoal? Ordem de serviço, né? Foi feito o orçamento dia 29 do 5. Hoje é exatamente 3 do 6, né? 19 e 17. Tô gravando isso aqui na corrida só para deixar como conteúdo para vocês, porque muita gente tem dúvida de como imprimir esse relatório aqui, né? Do status do autoteste, no caso, da configuração da máquina, né? Status de suprimento. Ó. Então, eu vou deixar para vocês aqui como fazer, no caso, esse relatório aqui, né? E também, no caso, a dica que se vale a pena ou não e o porquê que vocês devem observar isso aqui, ó. Ó, essa impressora, esse padrão de impressora, não foi feito tipo assim para quem trabalha com mercado, licitação, esse tipo de coisa, sabe? Que imprime em grande quantidade, né? Que muitas vezes vai imprimir lá, imprime o book todo, né? Então, assim, ó, isso daqui é uma máquina custo-benefício para quem sabe tem um escritório pequeno, tu precisa imprimir 10, 15 páginas, 20 páginas, entendeu? Por dia tu não vai imprimir mais do que 30 páginas. Sabe, uma coisa assim, e ela tem uma qualidade muito boa de imagem, além de que ela também escaneia, né? Então ela é dois em um, né? É uma máquina ótima, sabe? Qualidade de imagem assim perfeita, né? A qualidade de impressão, quer dizer, né? Perfeita, né? Tá? Então aqui vem a cereja do bolo, tá, pessoal? Como é que eu faço no caso, tipo, para mim entender isso aqui, ó? Pessoal, 51.264 impressões feita, concluída no caso, nessa máquina aqui, significa que o fusor já não tá, sabe, vamos dizer assim, tão bom como deveria, tá? O que que eu quero dizer com isso? Porque a possibilidade pelo número, a quantidade de impressão, tá? Eu já posso suspeitar do fusor que muito em breve ele pode abrir o bico, tá? Então, se vocês mandar para algum lugar para avaliar, até mesmo vocês em casa, se tiver o pouco que vocês tenham de conhecimento, quiser, vamos dizer assim, sabe, aprofundar a questão de se compensa ou não, fusor é mais caro para mexer, tá? Defeito de fonte já é uma coisa que, tipo, né, dependendo do que for, já fica meio cabuloso, né? Placa principal, placa no caso USB, né? Então, falando grosseiramente, né, isso aí tudo depende do que vai ser feito, né? E às vezes a máquina vem cheia de problema, como nesse caso aqui, né? Ela ficava atolando papel, ela não puxava, quando puxava ela embugava, ela trancava, ela não imprimia, ela borrava. Era uma sexta-feira, né? Tá, vamos lá. Com tudo isso que já foi feito, no caso, vamos fazer um teste aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Quer imprimir o relatório nesse modelo aqui? Eu vou deixar como dica aqui, ó. Ó, tem esse botãozinho X. Para escanear, você, né, bota uma folha qualquer, no caso aqui em cima no vidro, fecha a tampa, centraliza ela conforme a necessidade lá, aperta aqui no caso, né, nesse azulzinho, ele vai escanear o que tem aqui em cima, ele vai sair na folha aqui embaixo.
Para você, no caso, imprimir direto da máquina, você tem que instalar o drive, aí o drive vai estar lá na tua máquina, né? Aí tudo que você pegar de imagem lá, você vai configurar nela, no caso, vai jogar para ela, botou para imprimir, ele vai carregar lá a barra de, né? Vai carregar a barrinha lá e já vai automaticamente acionar aqui o mecanismo tudo para poder puxar e fazer impressão conforme a necessidade aí que você está fazendo. Aqui nós temos esse X. Esse X aqui, ó, entendeu? Para fazer, no caso, esse status de suprimento aqui, esse autoteste de configuração, né, o relatório que eu costumo dizer, basta você apertar ele de 15 a 20 segundos. Só que você vai apertar e segurar, não pode soltar, tá? Então aqui eu vou fazer e vou contar junto com vocês para poder, no caso, mostrar para vocês e a gente vai fazer o relatório, tá? Vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Soltou. Ó, ele tem que reconhecer, HP. Agora ele vai puxar, ó. Acionou a máquina, tá aquecendo o fusor, ele vai puxar. Puxou uma folha. Ó, já saiu aqui, ó. Só que ele vai puxar mais uma. Tá? Ó, eu vou deixar do lado aqui para vocês verem a diferença, no caso, de cópia de uma para outra, tá? Ele vai puxar outra, ó. Ó, lá ele tá HP, fica piscando, né? Você foi. Vem com o Tata. Sempre prestando atenção nesses detalhes aí, pessoal, ó. Qualidade de impressão jamais vista, tá? Essa aqui, ó, é a menos importante, tá? Mas as duas são importantes, tá? Principalmente a primeira, né? Então aqui, ó, vamos botar uma do lado da outra, ó. Essa aqui, ó, é a que a gente fez no caso, né? O orçamento na data de 29/5/2024. Lembrando que hoje é 3/6/2024. Depois do orçamento concluído, que já estava tudo certo, aquela coisa toda que foi topado, hoje, no caso, eu estou embalando ela a vácuo, tu entende, para poder despachar amanhã mais cedo possível para o cliente, tá? Então, de 51.264 cópias concluída, agora ela tem 51.273. Entendeu a diferença? Ó, 73. Opa, escapou a caneta aqui. Ó, tá? Que daí fica mais fácil para vocês não se perder aí, ó. Tá vendo? Ó. Então, assim, ó, é muita impressão, tá, pessoal? Então, sempre que vocês pegar para manutenção, vocês podem orientar o cliente de vocês, ó, dá para fazer a parte da mecânica, dá para fazer a fonte, dá para fazer isso e aquilo, só que, ó, tem que redobrar a atenção no fusor, entendeu? Porque é muita impressão, é muita demanda, no caso, pro padrão, pro nível, né, vamos dizer assim, pra capacidade, pro projeto, né? Não seria o projeto, me fugiu a palavra agora, né? Para a estrutura dessa máquina, tá entendendo? Apesar de que ela aguenta, né? Porque com 10 mil, 15 mil, a gente já tem que ficar esperto aí com o fusor, né? A película do fusor, principalmente. Daí tem que fazer aquela etapa ali, né? E aí já fica meio salgadinho, tá? Então, assim, ó, cada técnico tem um valor de mão de obra, não vou falar sobre valores, né? E cada técnico também, da mesma maneira, tem um zelo, um capricho com o aparelho, enfim, né, um grau de responsabilidade com o cliente, aquela coisa toda, né, um carinho envolvido aí, vamos dizer assim, né, para ser mais específico, tá? Então aqui agora nós vamos fazer o seguinte, ó, eu vou pegar aqui só da Teimoso, eu vou, não sei se eu vou conseguir mostrar aqui, eu vou pegar uma imagem aqui, ó, bem jogo rápido aqui, mostrar para você, esse vídeo vai ficar meio diretão, tá, pessoal? Mas é só para mostrar para vocês, ó. Lá em cima, ó, o drive dela, ó. M1132, tá? E aí agora eu só ajustei lá o tamanho da folha, ó. E vou botar imprimir, ó. Perdão pelo erro, tá? Achei que já tava conectado lá. Vamos aguardar. De repente eu cancelo ali, ó. Eu cancelo. E aí eu boto imprimir de novo agora. Só deixa eu ver lá, cancelar todos os documentos, zerei ela, vamos pegar o mesmo arquivo aqui, vamos imprimir, ajustei o papel, reconheceu, já botei, carregou, agora ela vai puxar, tá? Peço perdão pela gafe aí. Ó. Então olha só a qualidade da imagem, pessoal, tá? Então obviamente é tudo folha de teste, né, eu vou virando assim para não ficar gastando folha à toa, né? E aí vocês já tem uma noção, tá? Aqui eu vou pegar, no caso,
como se fosse um recebinho. Isso aqui eu uso tudo para teste, tá, pessoal? Ó, já tá puxando, mandei imprimir lá no computador, puxou a folha, tá vindo. Isso daqui já era, no caso, um teste anterior, né, que tinha lá do começo, lá do problema, ó. Só que aqui, ó, ó, impressão jamais vista, tá? Então, assim, ó, fica essa dica aí pra vocês, tá, pessoal? O relatório dessa máquina segura por 15 a 20 segundos. De preferência 20 segundos o xizinho sem soltar. Soltou, é só aguardar, tá, pessoal? Aguardou, vai sair as duas folhas, né? Lembrando, sempre que botar imprimir, confere se tem papel suficiente para a quantidade de folha que você tá deixando aí, no caso, né? A máquina trabalhar, né? Ah, eu quero 10 impressão. Verifica antes se tem 10 folhas aqui, né? Para que ela não tranque no caminho, enfim, gere transtorno e tudo mais, né? Isso tudo, no caso, aumenta a durabilidade, vida útil, aquela questão toda, né? E era isso, tá? Agora é só questão, no caso, de partir para o braço aqui, fazer uma limpeza externa, né? No mais, já está tudo acertado, né? Com a observação, no caso, que vocês devem repassar para o cliente ou até mesmo, né? Pensar bem se compensa nessa questão aqui, né? E era isso, tá? Espero ter ajudado. Forte abraço. Tenho vários vídeos dessa impressora aqui, tá, pessoal? Placa principal, placa USB. Tem, sabe, tipo assim, ó, defeito de fonte. Tem, sabe, tipo, película do fusor. Sabe, tem uma panelada dessa impressora aqui, entende? É tudo questão de tempo para poder, sabe, tá aí disponibilizando para vocês, né? Ah, outra coisa que a gente pode fazer aqui, vamos fazer um testezinho aqui, né? Só para aproveitar, e aí eu mostro ela funcionando 100% certinho para vocês, ó. Tudo folha de teste, um lado é sujo, o outro tá normal. Deixa eu pegar assim, ó. Tá. Não vou centralizar nem nada, só larguei lá, ó. Tá. Deixa eu botar uma folha aqui. Aqui, ó. Vou usar esse relatório aqui mesmo. Esse aqui foi aquele relatório que a gente imprimiu. Vou usar ele mesmo, tá? Só vou botar aqui, ó. Aí ele vai, ó, escanear o que tem em cima aqui, ó. Tá? Ó. Vamos aguardar ela fazer todo o processo. Ó, nosso relatório lá. E aqui a impressão, tá? Esse aqui foi o que a gente colocou para copiar do que tá aqui em cima, ó. Ó, tá aí, pessoal. E pode ver, ó, que ele sai até mais forte, inclusive, né, no scanner do que diretamente lá. Mas é que daí você pode configurar, né, vamos dizer assim, né, o pigmento, né, deixar mais forte, deixar mais fraco a impressão, como vocês julgar necessário. Pouco sabe, né, muitos perguntam, muitos têm dúvida, mas o ideal é assim, ó, vou comprar uma impressora, é usada? Faz esse teste aí, vê quantas cópias tem. Entendeu? Porque assim, ó, fusor, se dá problema no meio do caminho, depois de você comprar usado, o cara lá dificilmente vai abraçar a causa, tá? Ou a menos que ele já saiba e aí ele te passa o detalhe, tu compra sabendo e aí é outra questão, né? Então assim, ó, todo mundo que bota para vender, às vezes parece fácil, tá barato, vai lá, compra, belisca o anúncio, né? Chega, cai na mão da gente, a gente vai usar e aí, ó, brau, né? Isso aí, Astronauta do Boteco, mais uma vez tentando ajudar aí a galera que faz parte da família, e grato a todos que de alguma forma vem contribuindo com o canal. Valeu, forte abração no coração de todos vocês que passam por aqui.